Uma ligação fria com um convite quente. Você é uma comprometida que me liga e eu sou o solteiro que atende. Depois que o som asseca no chão, é fácil me chamar de tentação. Como se eu fosse o culpado do que cê faz com seu namorado. Como se eu que tivesse alguém. Mas diferente de você, meu beijo não tá enganando ninguém.